Consciência no Cotidiano com ela, Cláudia Feitosa Santana. Cláudia, boa tarde. Boa tarde, Petra. Boa tarde, Esper Leon, Léa, Janaína, em especial a Raquel, que eu não vou falar muito da questão, aqui no nosso papo, da questão cultural, social para as mulheres, mas depois ela vai poder lá pesquisar. E é isso. Muito boa tarde, Pelotão. É o Pelotão do Revista CBN. Hoje temos um assunto polêmico, difícil, que a gente vai tentar tratar aqui com uma boa dose de imparcialidade, sem julgamento de valor, porém, vamos colocar a ciência aqui para elucidar para a gente a relevância do que está acontecendo. Bom, no Canadá, né, Cláudia? O Canadá vem implantando aí uma nova diretriz drástica em relação ao consumo de álcool, ao consumo de bebida alcoólica. Queria que você contasse um pouco para a gente a respeito do que está acontecendo por lá, como é que, do ponto de vista científico, a gente pode entender o consumo, a liberalidade do consumo, mas a questão da saúde, enfim, tudo que envolve aí esse tema super delicado, né? Então, o Canadá tem uma nova recomendação sobre o consumo de álcool e é baseado em evidência científica. Já era antes, mas assim, agora ficou mais drástico. Por quê? As evidências dos malefícios do consumo de álcool para o nosso organismo, elas vêm acumulando muito. Então, assim, o álcool, ele é um cancerígeno. Por quê? Ele, na verdade, o etanol, ele, quando é processado no nosso organismo, tem uma substância endógena, o acetilaldeído, que é cancerígeno, faz mal para a gente. O problema é que antes a gente sabia que alcoolismo pode matar, que beber demais faz mal, todo mundo sabe disso. Só que a gente sempre achava que pode beber um pouquinho, ou que pode beber uma taça de vinho todo dia, uma cervejinha todo dia, e agora já não existe mais um limite seguro. A gente não tem mais como dizer isso. Então é assim. E a gente sabe que adultos, que faz parte da cultura, ninguém consegue receber uma notícia dessa e, então amanhã não bebo mais nada. O hábito, a nossa mente, a gente não consegue fazer assim. Então a gente sabe que hoje para o álcool é assim: menos é mais. E nada é muito melhor. No nada é muito melhor, a gente sabe que as pessoas que não bebem nada, nunca, podem ter um sono muito melhor. Porque quando a gente bebe qualquer coisa, seja lá quando for, a gente já tem chance de ter problemas para dormir. E quanto mais bebe, maiores são as chances, por exemplo, de atrapalhar o nosso sono e de ter literalmente distúrbio de sono. Isso é assim, começando a nossa conversa. E aí, qual que é a recomendação, né, de baixo risco? A recomendação de baixo risco, ela é bem baixa. Por isso que é assustador. É assustador porque imagina pensar que para você beber pouco é você simplesmente beber duas bebidas por semana. Duas bebidas por semana é você praticamente dividir a garrafa de vinho em sete, cento e pouquinhos ml de vinho. É uma bebida ou uma cervejinha da Long Neck, 330 ml, ou um shotzinho. O que está considerado hoje, o que vem sendo considerado como bebida, um evento, né, de beber, de consumir álcool exagerado, e é você beber seis doses num evento. E se você bebe todos os dias uma dose, você já está no alto risco. Todo Forte, dia. hein? Então é bem forte. É bem Mas forte, por um exatamente. lado, Cláudia, é importante se saber, né? Como você disse, as pessoas
Tem seu livre-arbítrio para beber, isso é uma orientação, né, uma recomendação, como você colocou aqui, em relação ao consumo. É importante que seja claro, né, diante da, vamos colocar aí, aumento, a gente só relata isso, aumento de número de câncer, de vários tipos e tudo mais. Então, ok, hoje a tolerância, vamos dizer assim, é muito maior. Mas, por outro lado, embora seja talvez um pouco alarmista, embora real, é importante que isso fique claro para a população, né? O que que de fato, a partir de quando que as pesquisas apontam que esse consumo faz mal, por mais drástico que seja, tem outro lado que é importante que seja falado, né? Exato. E assim, tem mitos e fatos também, tem coisas interessantes. Então, por exemplo, eu não vou falar da questão, não vamos falar da questão da violência, que a gente já sabe, a questão de acidentes. Isso a gente já está no tolerância zero para dirigir, e até no Brasil isso já melhorou muito. Então, assim, o que a gente precisa saber, né? Ou seja, a gente tem o direito de saber que beber. Quando a gente está escolhendo beber, a gente está aumentando as nossas chances de ter um câncer que pode ser evitado. Então, por exemplo, isso é muito importante, eu acho que a gente tem o direito de saber disso. A gente já tem hoje evidência científica que o consumo de álcool pode causar, no mínimo, sete cânceres, sete tipos: boca, laringe, faringe, fígado, colo retal e mama. Falei sete? Falei. Falei, né? Falou. Mas não tem nenhuma evidência, como tinha gente que achava, que pode dar câncer na cabeça. E também não temos evidência suficiente para dizer que causa câncer de pâncreas. Mas muito importante, Petra. Muito importante. É a gente saber que quando a gente fala isso, é que o consumo de álcool pode causar um desses cânceres? Pode, além de outros? Pode. Mas o fato de uma pessoa ter câncer de fígado ou ter câncer de mama não significa que foi o álcool, mesmo se ela beber. Diretamente, E né? outras coisas também podem causar o câncer de mama, de fígado, entre esses. Mas isso é uma coisa que você mesma sempre fala muito pra gente, né, Cláudia, desse fator sistêmico, né, em tudo você costuma falar, no teu livro você fala muito, até a gente teve uma conversa não faz muito tempo a respeito de meditação. Você fala assim, a meditação ela ajuda a melhorar a saúde, mas porque ela ajuda um monte de outras coisas. Então, assim, essa visão é muito clara e a gente ir retirando, talvez, na medida do possível, esses agentes nocivos. A minha dúvida, você falou do álcool. Quando a gente fala álcool, é o quê? É tudo? É cerveja, é vinho, é vodka, é uísque, é tudo? Ou não? Uma bebida vai fazer pior que a outra? É tudo, porque tudo depende da unidade de álcool. Tá. Então, por exemplo, na verdade, sabe, todas as nossas unidades são feitas em relação ao nosso corpo. Interessante que eu descobri pesquisando a unidade do álcool, porque a unidade do álcool, ela é a quantidade de álcool que, em média, uma pessoa processa em uma hora, ou seja, elimina do corpo em uma hora. Varia. Inclusive, varia dos países, varia de 8 gramas de puro álcool até 12, 13, 14. Então, isso é uma zona cinza, assim, de você pode variar, e varia de pessoa para pessoa, tá? Mas, por exemplo, eu descobri o metro é o passo, mas é assim, seriam 10 milhões de passos do Polo Norte até o Equador. Então, a medida, essa unidade, uma unidade, né, de álcool que é processado em uma hora, ela acabou levando a fazer a conta do drink, né? O quanto você pode beber, que eu te falei quais eram as recomendações. É menos, são dois drinks, ou seja, dois copinhos de cento e pouquinhos ml de vinho, ou duas cervejinhas long neck, ou duas dosezinhas por semana. É Você pouco, sabe, né? bem Meu pouco. marido é português, É. imagina. Mas olha que interessante, o Brasil consome per capita de álcool quase metade do que se consome em Portugal. Mas dentre os brasileiros que consomem álcool, metade quando consome exageradamente. Em Portugal, em outros países europeus, a porcentagem é menos de 40%.
que quando bebe, bebe exageradamente. Então, Cláudia, todas as diferenças. eu queria muito te fazer uma última pergunta que me vem aqui a respeito de quando começa essa vida e que a pessoa coloca a bebida alcoólica na vida, né? Então, assim, a partir de quando isso começa? Quer dizer, o consumo pode acontecer? Eu digo isso porque adolescentes já bebem, né? Já vão para as festinhas, começam a experimentar a bebida alcoólica e tudo mais. Como é que é isso, assim, para orientação nossa, pais e mães, em relação à saúde? O que que é como fica como recomendação, né? Infelizmente, a França e Dinamarca proibiram o consumo de álcool abaixo dos 18. Acho que no Brasil também é É proibido, nos Estados proibido. Unidos, 21 anos. E, na verdade, quanto mais tarde, é melhor. A indicação é essa. Por quê? Nós temos evidências científicas que o desenvolvimento cerebral dos adolescentes fica afetado com o álcool, com o consumo de álcool. Então, o melhor é zero. O quanto mais tarde o álcool entrar na sua vida, é melhor. Assim como é para outras substâncias, para todas as psicoativas, e o álcool é uma delas. E então, esse cuidado é, e principalmente, como o álcool, ele é muito mais maléfico para o sexo feminino, em termos fisiológicos, e para o gênero feminino, por todas as questões sociais e culturais que podem também acarretar a nossa saúde, as adolescentes, as do sexo feminino e do gênero feminino são muito mais vulneráveis fisiologicamente, culturalmente, socialmente, que os meninos, sem sombra de dúvida. E aí, assim, nós todos, Petra, se a gente chegar a usar a estatística americana, nós temos, eu tenho, você tem, todo mundo tem, 40% de chance de ter um câncer na vida, tá? Tá. Só que quase metade pode ser evitado. E aí que, se não bebe álcool, já baixa para uns 38%. Se não fuma, já abaixa de 35%. Se cuida do peso, da alimentação saudável, e não tem gordura sobrando, sobrepeso, já baixa para uns 33% ou menos. Não está exposto a químicos, toxicantes, agrotóxicos, vai baixando mais ainda. Então, vai reduzindo, ou seja, o quanto mais a gente cuida. Socialmente falando, como você acabou de falar dos indígenas, a população indígena, e se a gente pegar do sexo feminino, do gênero feminino, e de classe, que é considerada uma classe bem mais desfavorecida, é gigantescamente maior o risco do álcool. É isso mesmo. Aqui a nossa ouvinte Valquíria Suleiman, ela fala: Petra, sabe, eu bebi muito a vida toda. De repente parei, assim com a percepção que eu perdia tempo com conversas bestas. Se não tivesse sóbria, não apreciaria. Me sinto vitoriosa, vivo com mais amor, cor e alegrias genuínas. É isso, é uma escolha. A informação tá aí para a gente fazer as nossas escolhas. Não é fácil, não é fácil. Mas por isso que tem ciência, tem pesquisa, e a Cláudia traz aqui para a gente essa nova determinação, orientação no Canadá. A gente vai mapeando, tá, gente? O que vai acontecendo pelo mundo, e é claro que a Cláudia vai destrinchando aqui para você, uma neurocientista para chamar de nossa colunista, é Cláudia Feitosa Santana, minha querida, um beijo para você. De olho nas pesquisas, de olho na ciência, até sábado que vem. Até sábado que vem. Tchau.